Caio tá chegando agora, tem bastante jogadores novos, então ele está procurando achar o sistema ideal, então isso é normal para o começo de trabalho. Olha, diferente, para mim é o maior clássico no Brasil é o Grenal, mas eles são jogadores experientes e já jogaram o clássico nos seus clubes que passaram, então estão acostumados com isso. Independente de titular ou reserva, a gente tem que respeitar a equipe deles, que é uma grande equipe, mas como a gente vai ter que estar jogando dentro de casa, a gente tem que impor nosso ritmo de jogo. Então a gente respeita o time do Inter, mas sabendo que a gente precisa da vitória. Muita rivalidade nas ruas, eu sempre escuto muita conversa do torcedor e vai ser um jogo complicado e o Grêmio tem que sair para procurar o jogo. A gente não pode pensar em outra coisa, só precisa de ganhar esses 3 pontos para a gente ficar bem no grupo. Joguei muitos clássicos lá em Minas e, na verdade, não se compara com a adrenalina que você vive aqui. É bem diferente e esse carinho que a gente recebe nas ruas do torcedor do Grêmio é incrível. E agora é só retribuir esse carinho dentro de campo.